Para quem tem problema com deslocamento de máquina para poder lavar radiador, precisa de um jato mais potente de água, olha a solução aqui, ó, um motorzinho a gasolina, totalmente econômico, com a bombinha, um preço em conta, qualquer lugarzinho coloca a maraca, se for um local onde não alcança próximo o córrego, pode encher a concha da máquina de água e colocar que vai resolver, ou tambor.